Veja as imagens impressionantes feitas por um cinegrafista amador. É, parece que alguma coisa deu errado. O balão está muito baixo ainda, já caiu. Alguma coisa ali, olha aí. Os fogos estão explodindo, o balão está muito baixo. Me parece que alguma coisa não saiu como deveria ter saído ali. Você vai vendo aí, o balão já soltou, os fogos já explodiram. E agora, os fogos caíram em cima dos outros balões que estavam no chão. Estavam ainda sendo preparados. Você vê a correria, o tumulto é total, todo mundo saindo de perto. Os rojões, os foguetes que estavam nos outros balões, agora começaram a explodir. Todos eles, olha aí. Muita gente já vai ficando ferida, você vai vendo todo mundo correndo, tumulto generalizado, ninguém quer ficar ali perto, porque agora já saiu, a situação já saiu fora de controle. Você vai vendo aí, olha só, todos os rojões, todos os foguetes explodindo no chão, e é claro, todo mundo saindo, todo mundo correndo, porque não dá para ficar ali. Veja só o perigo, veja só. Todo mundo tentando escapar. Aí esse balão que soltou os foguetes muito perto do chão e quase que complica toda a situação, complicando a situação. Muita gente ferida, todo mundo correndo, um tumulto total. Você vai vendo aí que agora as pessoas ficam só esperando. Já caiu mais um pedaço, caiu mais um pedaço do balão ali. Todo mundo correndo, esperando, aguardando ali de longe. Um tumulto lamentável. Daqui a pouco o repórter Luiz Ceará vai mostrar como estão as pessoas que se machucaram neste acidente. Pessoas foram atendidas aqui no Hospital Tide Setúbal. Muitas crianças, adultos, todo mundo com queimaduras até certo ponto graves. Mas o caso mais grave foi o da dona Geusa. Ela, inclusive, doutor Paulo de Tarso, perdeu material, né? Ela foi atingida assim na bunda, na parte de trás. Ela recebeu um ferimento em região glútea, um ferimento extenso, ocasionando uma queimadura de terceiro grau em região glútea, como eu disse, e está sendo atendida, foi atendida no pronto-socorro, recebeu os cuidados primários e agora está em repouso, sendo medicada e curativo local. Ela perdeu material, pode ser feita plástica? Como é que se conserta uma situação dessa? Isso daí vai ser, por enquanto o tratamento só é curativo, antibiótico-terapia, e posteriormente talvez necessite de um tratamento cirúrgico, reparador. Até aqui, a dona Josa que sofreu desse caso todo, ela foi quem sofreu o ferimento mais grave. Num lugar que certamente você não vai mostrar, né? Ah, não dá, né? Bem discreto você, hein? Não tem como mostrar. Agora me diz uma coisa, como é que foi esse problema todo? Conta pra gente. O cara acendeu o pavio, né? Meu marido tava perto, a gente viu, falou assim, olha, isso aí não vai levar o peso. Tava muito pesado. Falou, não vai levar. O cara insistiu, né? Meu marido falou, vamos pegar as crianças, vamos sair daqui, porque vai dar problema. Quando nós chegamos no lugar, a poucos metros de distância, que o outro já estava também pronto, né, outro balão para subir, subiu os dois quase juntos, meu marido e eu agachamos para pegar as crianças, quando a gente agachou, já começou a dar o tiro. Então a gente se agachou e se apertou, né, para não atingir as crianças, que a gente aguentaria, né, os tiros, as crianças não aguentaria. Aí, quando minha filha de 11 anos, né, tentou correr, eu puxei ela para o nosso meio, porque já vinha uma multidão tudo em cima, né, da gente, pisoteando. Aí meu marido já me pôs no colo, quer dizer, nessas alturas eu já não sabia se a minha filha de 5 anos, a minha sobrinha também de 6 anos, se tinham sido... Né, uma correria, um massacre. Luiz Ceará, aqui agora.